الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos em vários versículos do Qur'an al-Karim e em vários surats da necessidade de percorrermos a terra buscando lições. E muitas vezes o Qur'an nos fala nestes termos: قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Caminhai pela terra. Caminhai pela terra para ver qual foi a finalidade, qual foi o fim daqueles que vos antecederam, povos anteriores. Infelizmente, talvez nós muçulmanos hoje não estamos a criar esta cultura de revisitarmos a história. A própria trajetória histórica do Islã viveu vários momentos, momentos altos, momentos baixos. Portanto, hoje, mais do que nunca, nós precisamos conhecer aquilo que foram as dinâmicas de evolução das próprias comunidades muçulmanas. Elas nunca conheceram o mesmo padrão do início ao fim. Mas houve momentos de prosperidade e houve também momentos de regressão. Houve momentos em que os muçulmanos atingiram o auge da civilização, mas também houve momentos em que baixaram muito e perderam o rumo. Portanto, aquilo que acontece conosco hoje nas nossas diferentes comunidades islâmicas, e eu não diria que o problema está no Islã, mas o problema está nas próprias comunidades muçulmanas. Aquilo que acontece hoje não é mais do que uma reflexão, aliás, não é mais do que um reflexo daquilo que aconteceu no passado. Portanto, hoje nós precisamos voltar para as páginas da história, da nossa própria história, da história da evolução das sociedades muçulmanas, para buscarmos elementos que nos ajudem a compreendermos as dinâmicas atuais, que nos ajudem a percebermos o nosso presente. Isto é importante, estimados irmãos. E hoje vamos fazer uma reflexão de uma forma bastante resumida desses momentos de regressão, desses momentos de fraqueza. Foi depois do assassinato de Uthman ibn Affan, radiyallahu anhu. Depois do assassinato do terceiro califa, Uthman ibn Affan, a maioria dos muçulmanos indicaram Ali ibn Abi Talib para ser o próximo califa e foi nomeado como o quarto califa. Entretanto, Ali ibn Abi Talib assume a liderança dos muçulmanos num momento conturbado, num momento de grande fitna. E recorde-se que na altura de Uthman ibn Affan, Muawiyah ibn Abi Sufyan era um governador na Pérsia, no Sham.
depois do assassinato de Uthman ibn Affan e a nomeação de Ali ibn Abi Talib como Khalifa, Muawiya exigiu a Ali ibn Abi Talib para que primeiro fossem entregues os assassinos de Uthman antes dele assumir o Khilafa. Mas Ali ibn Abi Talib era da opinião de que primeiro deveria se nomear o Khalifa e todos prestarem juramento de lealdade para permitir que o novo Khalifa pudesse levar em curso o processo de investigação, detenção dos assassinos e o seu julgamento. Porque ele, sem ser Khalifa, que autoridade tinha para fazer isso? Então era preciso primeiro cumprir com aquilo que está plasmado no próprio Corão. Porque estes assuntos são tratados ao mais alto nível. Mas Muawiya não compreendeu assim. E isto, esta divergência entre Ali e Muawiya, conduziu a uma guerra devastadora que dizimou cerca de 70 mil muçulmanos dos dois lados. Portanto, no ano 37 de Hijra, numa zona chamada Siffin, encontraram-se as duas tropas, a tropa da Pérsia liderada por Muawiya ibn Abi Sufyan e a tropa de Kufa liderada por Ali ibn Abi Talib. Estimados irmãos, durante os primeiros 9 dias de batalha, ninguém venceu o outro. E a guerra desgastava cada vez mais as duas forças e criava mais luto, criava mais pânico, criava mais instabilidade e insegurança no seio dos muçulmanos. Estimados irmãos, não vamos entrar aqui nos detalhes desta batalha. Nós estamos a fazer apenas uma reflexão. Mas o momento mais crítico onde nós queremos chegar é no momento em que Ali ibn Abi Talib já estava a ganhar terreno e o exército de Muawiya estava a ser dizimado. Então, estimados irmãos, aqui Muawiya ibn Abi Sufyan conversa com Amr ibn al-As. Amr ibn al-As era um homem astuto, extremamente inteligente. O que é que vamos fazer para travar esta derrota? Então, estimados irmãos, o que aconteceu é que Amr ibn al-As avançou com uma proposta. Ordenou para que os militares colocassem nas pontas das lanças o Corão. E colocando o Corão nas pontas das lanças, era uma mensagem clara de que nós queremos resolver as nossas diferenças com base no Corão. E Muawiya sabia perfeitamente que Ali não iria hesitar em aceitar essa proposta. Afinal de contas, o Corão é que unia todos eles. Nós vamos passar aqui muitas partes, muitos episódios, mas a verdade é que da parte de Muawiya e da parte de Ali, acordou-se em criar uma comissão de arbitragem, uma comissão mediadora. E esta comissão foi realmente criada. Da parte de Muawiya era o próprio Amr ibn al-As. Da parte de Ali ibn Abi Talib era Abu Musa al-Ash'ari. Todos eles companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Foi neste momento, esta comissão, estimados irmãos, e este momento da arbitragem foi conhecida historicamente como At-Tahkim, a arbitragem. Então encontraram-se. A ideia era de que, se o problema está nestes dois homens, Muawiya ibn Abi Sufyan, Ali ibn Abi Talib,
Então nós vamos retirar estes homens da liderança e vamos deixar os muçulmanos nomear a quem eles quiserem. Porque não vamos comprometer a coesão de toda a nação por causa de duas pessoas. Se não se entende, então vamos nomear outra pessoa, uma força neutra. Mas aqui, estimados irmãos, isto que aconteceu historicamente, os inimigos do Islã aproveitaram-se deste momento ainda mais para subverterem os dados históricos. O que aconteceu e que muitos muçulmanos sabem é que neste momento Amr ibn al-As, Abu Musa al-Ash'ari, ambos concordaram em anunciar que cada um retirava da liderança o seu superior máximo. Isto é o que contam na história, que Amr ibn al-As pediu para que Abu Musa al-Ash'ari fosse o primeiro a falar. E Abu Musa al-Ash'ari, de acordo ou em conformidade com aquilo que tinha sido acordado, disse: eu retiro Muawiyah da liderança, retiro Ali ibn Abi Talib da liderança, da mesma forma que retiro o meu anel. Quando chegou a vez de Amr ibn al-As falar, disse: eu concordo com Abu Musa al-Ash'ari, retiro Ali ibn Abi Talib da liderança, mas mantenho Muawiyah ibn Abi Sufyan na liderança dos muçulmanos, como mantenho meu anel. O que é isto? Traição. Da parte de Amr, foi traição. Da parte de Abu Musa al-Ash'ari, foi distração. Estimados irmãos, quero apontar onde é que está a mentira agora. Estimados irmãos, estes homens, Muawiyah, foi um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam e um dos escribas que escreviam a revelação. Amr ibn al-As foi um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam. Abu Musa al-Ash'ari foi um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam. Ali ibn Abi Talib foi um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam. Estes homens, Allah subhanahu wa ta'ala diz acerca deles: laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Allah está satisfeito com os crentes. O Nabi alayhi salatu wasalam deixou este mundo satisfeito com estes homens. Agora concordam que depois da morte do Nabi alayhi salatu wasalam, eles vão fazer um jogo sujo como este? Um companheiro do Nabi a ser traidor para manter a guerra e dizimar mais vidas muçulmanas. E um outro companheiro do Nabi a ser enganado desta forma. Há alguma coisa que não está certa aqui. É por isso que não basta só dizer que está escrito. Isto que estou a dizer, estimados irmãos, qualquer pessoa que passou pelas universidades islâmicas, pelas madraças, estuda isto como um facto histórico e não sabe onde é que está a mentira. Que houve arbitragem, houve. Mas que Amr foi traidor, Abu Musa al-Ash'ar foi distraído, isso é mentira. Este é um outro caso. Talvez no futuro iremos ainda trazer mais subsídios para comprovar a mentira que há aqui. O que nós queremos aqui dizer é que depois desta arbitragem, Muawiyah voltou para a Pérsia e Ali voltou para Kufa. Nem todos os companheiros de Ali ibn Abi Talib sentiram-se satisfeitos com esta resolução. Então houve dissidentes que abandonaram Ali ibn Abi Talib e criaram uma revolta contra Ali. Outros mantiveram-se firmes e seguiram Ali ibn Abi Talib. Estes dissidentes, estimados irmãos, foram conhecidos na história como Khawarij, dissidentes, Khariditas. Há quem acredita que a existência, o embrião deste grupo já vem desde o tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando Ali ibn Abi Talib mandou para o Nabi alaihi salatu wasallam um pouco de ouro, que era de zakat, mandou e o Nabi alaihi salatu wasallam distribuiu para pessoas recém-convertidas ao Islã. E alguns dos seus companheiros disseram assim:
kunna ahqqa minhum, nós éramos mais dignos de receber esse zakat do que eles. Mas entretanto, no meio disto aparece um homem chamado Dhul Khuwaisira, que disse para o Nabi alayhi salatu wassalam: "A'dil ya Rasul Allah." Noutra versão diz: "Ittaqillah ya Rasul Allah." Que seja justo. Seja justo, o mensageiro de Allah. Tenha medo de Allah. E o Nabi alayhi salatu wassalam respondeu-lhe: "Waihak, wa man ya'dil illam a'dil." Olha, ai de ti. E quem mais poderá ser justo se eu não for justo? Isto é terrível. Então Umar ibn al-Khattab disse: "Ya Rasulallah, i'zan li fa adrib 'unuqa." Ya Rasulallah, autoriza-me que eu vou lhe decepar a cabeça. Como é que ele diz uma coisa destas para um homem confiado por Allah? Mas o Nabi alayhi salatu wassalam disse-lhe: "Da'hu, deixa-lhe, ya Umar. Fa inna lahu ashaban." Este homem tem companheiros ou terá companheiros. Fa inna lahu ashaban yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim. Este homem terá companheiros, companheiros com um fervor de iman, que um de vocês vai desprezar o seu salat ao lado do salat deles, o seu jejum ao lado do jejum deles, mas yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahm min ar-ramiya. Mas eles saem do Islam, retiram-se do Islam como a seta abandona a flecha. Tão rapidamente eles abandonam o Islam. Sabem por quê, estimados irmãos? Porque o Nabi explicou: lahum dawiyun bil-Qur'an, quer dizer, eles recitam o Qur'an, mas essa recitação não ultrapassa a garganta. Quer dizer, recitam, mas não compreendem. São essas as características dos Khawarij. E há mais outras versões deste hadith, em que estes vão matar muçulmanos e vão deixar inimigos do Islã. Portanto, a partir daqui, outros álimos são da opinião de que não. É verdade que este incidente que ocorreu no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam não nos explica que esta seja, ou este seja o início deste grupo. Também aponta-se de que eles estiveram presentes no assassinato de Uthman ibn Affan. Pode ser. Mas a verdade é que quando falamos dos Khawarij, Khariditas, no verdadeiro sentido desta palavra, refere-se aos dissidentes que abandonaram Ali ibn Abi Talib no momento da arbitragem. E o que é que eles diziam? Diziam assim: nós abandonamos Ali por três motivos. Então Ali ibn Abi Talib enviou Abdullah ibn Abbas para ir dialogar com eles, para debater com eles. E Abdullah ibn Abbas foi ter com eles. Abdullah ibn Abbas, estamos a resumir, quando chega lá, eles perguntaram: o que é que vinhas fazer, Ibn Abbas? Ele disse: olha, eu venho como representante dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam e do seu primo Ali ibn Abi Talib, e não vejo nenhum deles no vosso grupo. Venho para ouvir de vós e para vos transmitir o que é que eles têm para dizer. O que é que vocês encontraram de grave no primo do vosso profeta? Então eles disseram três coisas. Quais são? A primeira: ele aceitou no dine de Allah a arbitragem dos homens, enquanto que o Corão diz: inil hukmu illa lillah, só Allah é quem julga. Como é que Ali aceita a arbitragem dos homens no dine de Allah? Abdullah ibn Abbas diz que essa é a primeira. A segunda diz que a segunda é que nós combatemos aqueles homens de Muawiyah, mas ele não nos autorizou a levarmos as mulheres como cativas, não nos autorizou a tomarmos os espólios de guerra. Abdullah ibn Abbas diz que essa é a segunda. E a terceira diz que a terceira é que quando foi o momento de redigir o acordo entre ele e Muawiyah, Muawiyah não reconheceu que ele era Amir al-Mu'minin, e ele apagou esse nome. Só escreveu Ali ibn Abi Talib, não escreveu Amir al-Mu'minin.
Então, se ele duvida que é Amirul Mu'minin, que é o líder dos crentes, então é o líder dos descrentes. Ele próprio tem dúvida. Como é que nós vamos seguir um duvidoso? Abdullah ibn Abbas disse-lhes, olha, se eu recitar do Coran algo que rebate os vossos argumentos, vocês vão desistir desta guerra? Disseram que sim. Abdullah ibn Abbas não foi muito longe. Diz que o primeiro assunto, ele aceitou a arbitragem dos homens no dini de Allah. Vocês não leem o Coran no Surat al-Ma'idah? Em relação à pessoa que vai fazer Hajj, é proibido caçar. E se por acaso caçar, então isto deve merecer uma condenação, mas depois de uma arbitragem em que duas pessoas idôneas vêm para arbitrar. Eles é que vão decidir o que ele vai imolar para expiar o pecado que ele cometeu, caçando um animal, sendo um peregrino. Então, vocês acham que Allah subhanahu wa ta'ala aceita a arbitragem dos homens para julgarem num caso de coelho, gazela, e não vai aceitar a arbitragem dos homens para defender e proteger o sangue dos muçulmanos? Não tiveram resposta. Disseram, aceitamos. A segunda, diz que então se Ali ibn Abi Talib tivesse autorizado para vocês fazerem cativas as mulheres, porque são prisioneiras de guerra, quem dentre vós estaria com Aisha, que é a esposa do vosso profeta, que é a mãe dos crentes? Se vocês disserem que não, nós vamos tratar ela como uma mulher qualquer, vocês próprios são descrentes. Se vocês disserem que ela não é nossa mãe, também são descrentes, porque o Corão diz que é vossa mãe. Agora, quem de vocês vai dormir com a sua própria mãe? Aí sentiram vergonha. Aceitaram. A terceira, diz que ele apagou seu nome, o seu título, Amirul Mu'minin. Então, Abdullah ibn Abbas disse-lhes, olha, o mensageiro de Allah é melhor do que Ali ibn Abi Talib. Ele próprio, no sexto ano de Hijra, no tratado de Hudaybiyah, os descrentes disseram-lhe, nós não te reconhecemos como mensageiro de Allah. E ele mandou Ali ibn Abi Talib apagar o Rasulullah. Disse, escreva Muhammad ibn Abdullah. Foi a mesma coisa que ele fez. Naquele momento, 2000 homens dos Khawarij arrependeram-se e voltaram com Abdullah ibn Abbas. Allahu Akbar. Os outros continuaram ainda a fazer guerra. Mais tarde, numa região chamada Nahrawan, Ali ibn Abi Talib confrontou-se com estes Khawarij e derrotou-os. A partir dali, estimados irmãos, os Khawarij não pararam até os dias de hoje. Não pararam. Portanto, estamos aqui a falar de uma linha, de uma ideologia radical e violenta que surgiu no seio dos muçulmanos. Portanto, hoje, quando estamos a ouvir grupos radicais como o Estado Islâmico, faz parte dos Khawarij. E os incidentes de Mocimboa da Praia não fogem deste grupo. Quais são as suas táticas? Confrontam os muçulmanos, chamam os muçulmanos de kafir e não fazem salat com os muçulmanos. Erra quem pensa que aquilo foi uma fase histórica que já terminou. Não. Em qualquer momento eles podem surgir. As suas características são estas. Confrontam-se com a maioria dos muçulmanos, chamando-os kafir. Todo aquele que não aceita a sua ideologia, para eles é kafir. O sangue dele é halal. Confrontam-se com os governos, principalmente com todos os muçulmanos, álimos, que colaboram com o governo. Para eles, a única forma de diálogo que existe é a violência. E recrutam os jovens assim, crianças, e não fazem salat nas mesquitas dos muçulmanos. Aqui é Mocimboa da Praia e mais outros distritos de Cabo Delgado. Quando um muçulmano se encontrava com eles e eles andavam ali nos mercados, diziam assim, se o muçulmano desse salam, assalamu alaikum,
Como é que eles respondiam? Só diziam assim, não responde salam. Não responde salam. Consideram as mesquitas dos muçulmanos como igrejas. Não são mesquitas. Então podem ser profanadas. Por isso, estimados irmãos, isto não é coisa de hoje. São coisas do passado e nós precisamos conhecer a nossa história. Esta violência toda, e no meio disso, naturalmente, aproveitadores é o que temos demais. Quando encontram estes grupos. Esta é a única forma de da'wah que eles têm. Ameaçando as pessoas, amedrontando as pessoas. O mais engraçado é que nesses lugares todos, quando saíram para se concentrar em Mocimboa da Praia, venderam suas casas, venderam os seus bens para ir lá em Mocimboa da Praia. Por outro lado, proibiam as pessoas de ter BI, porque vem ali coisas do Estado. Agora, a pergunta que nós colocamos, por que que não ofereceram as coisas e venderam? Qual foi a moeda que usaram? A mesma moeda do Estado. A mesma moeda. São muitos contornos, estimados irmãos. Nós ouvíamos falar destas coisas, mas naquela altura, os Khawarij dominaram. Eles têm uma extensão temporal até os dias de hoje e dominaram muitas zonas. E aqui em África, na nossa costa oriental, uma das regiões privilegiadas, nós temos aqui perto a Tanzânia, Zanzibar, sobe para Quênia, vai para Somália e por aí em diante. Precisamos despertar. Precisamos acordar. E privilegiam zonas onde não chegam lá álimos. As pessoas não sabem absolutamente nada, nem do dunya, nem do din. Então apanham esses incautos e com muitas promessas aliciantes conseguem atrair os jovens. Enquanto nós estamos aqui sentados a digladiarmos entre nós, este é o momento dos muçulmanos estarem unidos, compreenderem a sua história, para perspectivarmos um futuro melhor para nós. Isto aconteceu no passado. Homens como Ali ibn Abi Talib passaram por maus bocados por causa destas ideologias violentas. O grupo dos Khawarij, diga-se o que se pode dizer, mas a verdade é uma seita com uma orientação política extremista e violenta. É esta a nossa realidade. Nós ouvíamos falar e hoje já estão cá. E talvez Allah graciou-nos com tanta coisa, mas uma delas é que nós não somos vizinhos da Somália. Não sei o que iria acontecer. Com as fragilidades que temos, não sei o que iria acontecer. Estimados irmãos, é preciso olharmos muito para a nossa juventude. O grande perigo num jovem é ser vítima da ociosidade. Quando você não tem nada para fazer, não tem nada para defender, torna-se numa vítima, numa presa fácil. Não é por acaso que Allah diz no Qur'an al-Karim, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَرْغَبْ. Quer dizer, quando terminares os teus afazeres, empenha-te em agradar o teu Senhor. Isto é, o muçulmano tem que ter o seu tempo todo preenchido. Talvez seja por essa razão também que Allah estabeleceu o horário dos salatos, 5 salatos distribuídos ao longo do dia. A pessoa sai de um salat, não leva muito tempo até chegar a outro salat.
Então a pessoa sempre tem que encontrar algo para fazer, algo benéfico. Trabalho, estudar. Mas quando as pessoas sentam e têm tempo de sobra para futilidades, tornam-se presas fáceis. Então nós temos que preencher. Hoje há aqui uma grande responsabilidade para nós, muçulmanos. Aquilo que aconteceu naquelas zonas deve nos chamar a atenção. Hoje precisamos ter madraças no verdadeiro sentido da palavra. Professores de madraças bem pagos. Professores com capacidades. E esses professores não caem do céu, estimados irmãos. São preparados, são formados. Preparar um professor que conhece o seu din, conhece também as dinâmicas do seu próprio país. E preparar homens para amanhã. Professores bem pagos. Não pode ser um professor que da madraça não consegue sustentar a família. Tem que fazer biscatos também. Esse tipo de professor não nos serve. Queremos um professor 24 horas a dedicar o seu tempo para formar os seus irmãos muçulmanos. Com conhecimento. E queremos também muçulmanos não apenas formados no din, como também nas outras ciências também. Por isso mesmo, esta coisa de tentar convencer jovens de que, olha, você não pode ir à faculdade, isso é haram, ou isso não é nada, você só estuda din e só fiqh, isto é um grande crime contra o Islã. É um grande crime contra uma nação. Qualquer nação que não tem quadros preparados, essa nação está fadada ao fracasso. Nós precisamos homens comprometidos com o seu din, mas também que não são ludibriados, estimados irmãos. Nós não temos a cultura de acompanharmos isto. Não temos essa cultura. É por isso que quando houve um álimo que fala em diferentes assuntos, se fala assuntos econômicos, sociais, políticos, dizem, não, aquele não é álimo, aquele é mais político. Aquele não é álimo, aquele é político. São esses nossos álimos que se meteram e perderam-se na política. Então, quando chegam estes momentos, ficamos todos assim tontos. Nós não sabemos o que fazer. Para quê? Porque não estamos preparados. Estimados irmãos, os Khawarij não foi uma seita do passado apenas, até no momento presente. Existem. E hoje estamos a ver os resultados. Hoje foi Mocimba da Praia, amanhã não sabemos onde é que vai ser. Conseguiram recrutar jovens que saíram de diferentes pontos, não apenas de Cabo Delgado, até da província de Nampula. Saíram. Foram para lá. Sabem, estimados irmãos, só para terminar, quero vos contar uma coisa que até pode parecer caricato, mas os corações devem chorar de tristeza. Aqueles homens diziam aos jovens que você não precisa ir para Meca para fazer Hajj. Não precisa. Se você quer fazer Hajj, vai fazer na Somália. Já viram as ideias que inculcam nas mentes incautas? Hajj agora para eles já não é Meca, é na Somália. E qual é o processo do Hajj? Tawaf, as-sa'i bayna as-safa wal marwa, é aprender a disparar para matar os inocentes. E é isto que nós vamos ficar de braços cruzados ver as coisas acontecerem. Estimados irmãos, é preciso alertar. Por esta razão, estimados irmãos, aqueles nossos irmãos, álimos, sheikhs, de lá de Mocimba da Praia, aqueles foram verdadeiros heróis. Conseguiram resistir. E alguns deles, pelo menos 3 deles, procurados para serem mortos. Mas nunca vacilaram e nunca deixaram de fazer o seu da'wah. Estão lá, trabalhar. Então, estimados irmãos, temos que pedir muito a Allah, fazermos du'a, para que Allah nos proteja e proteja o nosso dini, para que Allah nos proteja deste grande fitna chamado Khawarij. E mais dias, inshallah, vamos esclarecer ainda outros pormenores sobre estes grupos para estarmos de alerta.
اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله، وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله، وأقم الصلاة.